decidir aonde que será o passeio. E aí, Lui, você prefere parque ou shopping? Fazer umas comprinhas? Ele escolheu parque. Olha, esse passeio me deu fome, viu? Nossa, nem fala, minha barriga até roncou aqui. E aí, Lui, o que a gente vai comer? Pizza ou salada? Ele escolheu salada. Poxa, Luiz, salada? Ai, pois é, podia ser uma coisinha melhor. Ah, mas pra dar uma animada aqui, né, já que tá com essa comida, vamos colocar uma música. Com certeza. Ai, só o que faltava era anúncio agora. Ainda não conhece o YouTube? Lá você pode assistir vídeos e escutar música sem anúncio. O nosso cachorro sabia disso e a gente não. Você é um gênio. O orgulhinho da mãe. E agora, pra finalizar, a gente deve arrumar a casa toda ou ficar sem fazer nada? Isso não